Alô, galera, nós somos da banda 5%, estamos ligados todo domingo aqui no Programa da Jo, hein? Programa da Jo está de volta e começo este bloco falando sobre a promoção Eu Quero Uma Honda. Quem não quer, não é verdade? Em parceria com a Star Motos, vamos sortear esta CG Fan 0 quilômetro. Linda, hein? Para participar, é só escrever para o Programa da Jo, TV5 Band, Conjunto Xavier Maia, Quadra 1, Casa 1A, Vila Ivonete. Não esqueça de dizer, eu quero uma Honda. Estou aguardando a sua participação. Escreva quantas cartinhas você quiser e desejar. Estamos aqui na torcida e querendo muito lhe presentear com essa Honda, líder de venda no mercado, poderosíssima. Participe e boa sorte. É sempre muito bom visitar Cores da Natureza, bater um papo com o paisagista Enio Machado. Temos muitas novidades, fique ligadinho no Programa da Jo. Sua loja, como sempre, um arraso, parabéns, hein? Obrigado, e pra gente é um prazer ter você sempre prestigiando nossa loja, né? Divulgando nosso trabalho, e sabe, a gente sabe que o teu programa é novo, mas já vem com uma bagagem muito intensa, então isso dá mais segurança que a gente está caminhando ao teu lado, né? Verdade. E hoje nós vamos falar, eu sei que aqui você tem uma infinidade de produtos, mas vamos apresentar vasos. Hoje tem para todos os gostos, para todos os estilos, né? Exato. Hoje a gente tem uma linha muito diferenciada de vasos e cachepós em todos os padrões. Uhum. Então vamos conhecer. Vem com a gente. Tem uma linha aqui na loja Cores da Natureza que eu acho muito bacana, essa aqui, que a gente denomina vietnamita. Por quê? Bom, primeiro porque são vasos que são produzidos no Vietnã. Uhum. É uma técnica já milenar de produção que eles têm e que ganhou credibilidade no mundo inteiro. Então são um dos vasos mais procurados em todas as decorações de alto padrão. São peças de alto luxo, alto cuidado na preparação. Uhum. Então eles têm uma variedade grande também de acabamento. Então essa aqui é, por exemplo, que vocês estão vendo, é um acabamento brilhoso, né? Que é uma pintura queimada. Aqui já é uma pintura queimada também, mas numa linha cinza. Uhum. E o mais novo lançamento deles agora é essa outra linha que é feita com pó de pedra vulcânica, que são os Stone. Que nós temos ele também em diversos padrões e tamanhos. Tem vaso desse aí que chega até 2,5 metros de altura. Sério? São objetos de arte, né? Com certeza. Ai, ai, ai. Pega, Enio. Pesado demais. Brincadeirinha, né? Quanto deve pesar esse aqui? É aproximadamente uns 6 quilos. Nossa, e toda essa linha também? Bem leve? Essa é uma linha de poliuretano, que é mais uma opção de vasos, né? Uhum. Hoje em dia, principalmente as mulheres que cuidam das plantas, reclamam dos pesos com os vasos de concreto. Aquela coisa antiga, pesada. Com certeza. E nós temos agora essa linha em poliuretano com proteção ultravioleta, garantia de 10 anos contra a perda de cor, né? Tem a linha mais clara, que é a linha para acabamento mais moderno. Uhum. Tem um imitando a linha rústica, né? E são 6 padrões de cores. E também tem os coloridos, que nós não trouxemos ainda. Na próxima compra a gente vai trazer essa linha mais jovem, mais high-tech que tem aí. Né? E no térreo da loja Cores da Natureza, mais vasos. Quantos vasos, hein, Enio? Nosso objetivo é ter a maior variedade de peças possíveis, para a gente poder atender a toda a nossa clientela. Uhum. Né? Então nós temos vasos desde aqueles mais sofisticados que você viu, os vietnamitas importados, até a linha nacional, os vasos em cerâmica, são os mais comuns. Olha, dos mais rústicos aos mais modernos, tem de tudo aqui na loja Cores da Natureza, né, Enio? Exato. Para complementar mais na decoração, nós temos os cachepós, tanto em madeira quanto em inox, além dos de metal. Nós temos uma variedade grande desses em madeira rústica, que são para áreas internas. E tem os de inox, tanto para área interna quanto externa.
Enio, quem tem apartamento pode se dar ao luxo de ter um vaso em casa? Olha, quem tem apartamento deve ter um vaso em casa, até para melhorar na decoração, melhorar na qualidade ambiental. E para isso a gente está aqui preparado com várias opções, né? Tanto pequenos apartamentos como grandes apartamentos. Soluções para varandas de apartamento, que todo mundo tem um apartamento com a varandinha. Nós estamos com essa linha agora de suporte de parede, pequenos cachepós. É um charme, né? É. Inclusive você pode colocar plantas ornamentais ou ervas medicinais, aromáticas. Você pode ter sua pequena horta na varanda, dentro desses pequenos recipientes, né? Como não errar na escolha dos vasos quando for decorar a casa? Bom, a primeira coisa que todo mundo sabe é bom senso, né? Às vezes, nem sempre o maior ou o mais caro é o melhor para seu espaço. Então, você tem que ter bom senso nessa escolha. De preferência, ter a ajuda de um profissional, que você tem um pé de decoração, que você vai estar acompanhando esse projeto. E procurar o que é mais compatível. Se tiver alguma dúvida, vem para Cores da Natureza, que aqui você conta com a consultoria do paisagista Enio Machado. Muito obrigada pela tua participação. Está viajando, não é isso? Isso, nós estamos viajando agora domingo. Vamos participar da BUP e da GIFT. A gente vai tentar encontrar coisas novas para agradar nosso mercado. Boa viagem, então. Obrigado.